seja bem e seja bem visto. Veja como é bom enxergar melhor. Os olhos são a janela da alma. Cuidar deles vai muito além do que você enxerga. Óculos das melhores marcas, com lentes de grau e solar, na ótica e relojoaria Vejo Luz, Avenida Assis Brasil, 382. Será realizado nesta sexta-feira, 3 de novembro, a segunda rodada da Copa Arrozão de Futsal 2017. Pela categoria Veterano, o confronto será entre as equipes Sertão Santana contra MBL. Pela categoria Feminino, os confrontos serão entre as equipes do Juvenil contra a equipe do CFC e equipe Fênix contra a equipe Independente Sentinela. E pela categoria Força Livre, os confrontos serão entre a equipe Sentinela contra a equipe Maciel e a equipe Sérgio Ventos contra a DJM. A segunda rodada ocorre nesta sexta-feira, 3 de novembro, a partir das 19 horas, no Ginásio de Esportes da ABB.